Aqui no Teleton, foi, né? Foi. Aí que... você falou, nós vamos nos encontrar. Nós vamos falei, nos tá encontrar macaco. no programa. Sim. Muito demais. bom o Teleton também, muito foi bom ajudar ótimo. as crianças, né? Muito bom é, participar do Teleton, né? Acho que são 20 anos, se não me engano, de Teleton. São 22. 22 anos de Teleton e eu já participei algumas vezes e sempre é muito especial. Só classe foi sozinha não levou esse moço aqui? Não, Vini, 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 Nalon. É o Vini Tudo na Londra, vão Vini? Vini? Toca comigo, inclusive essa música a gente fez junto. Sinais. Isso. Quem deu o título da música? Eu sei que não foi o Vini, não. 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 É, é, o título do, do, do álbum, né? Eu estou dividindo em partes. Então, a primeira parte é o sinais, é, sinais, né? E essa música chama Seus Sinais. Mas quem deu o título da música foi o Lulu Santos, na real. Conta como é que você... Porque eu não sabia que o título era uma parte difícil. Para mim, é demais. De, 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 de concluir né? um trabalho. Sim, eu... porque para mim... É... São tantas ideias e tantas coisas ali que eu tenho uma relação com a música assim às vezes terapêutica, que nem essa que eu inventei uma história meio ah, imaginei essa cena, dando um rolê e tal. Então eu não consigo, para mim o nome às vezes vira um monstro, <laughs> vira uma coisa muito grande. E parece tão óbvio que o nome da música é Sinais, não parece? É, Você parece, mas visto não consigo ver. É. Parece tão óbvio que é Sinais. Total. O Lulu falou isso, né? Parece. Eu... Ele deu o nome cinco minutos antes de eu cantar ela pela primeira vez num programa de TV. Ele tinha acabado de chegar e a gente é muito amigo. E aí eu eu vi ele entrando. Eu, tinha, eu tava conversando com o Pericles. olha essa música, ele pô é muito boa. qualquer nome é bom, eu falei fala, fala o nome, Périx. Não sei o quê. Ah, muito Aí legal. no Lulu ele ouviu na hora, eu falei, ele pediu para a galera sair dar licença todo mundo, ficou lá comigo ouviu, falou, cara é seus sinais, é óbvio, é lúdico, é apoético, ele ainda mandou essa. Então, é tá? fechou, obrigado. Sai correndo para gravar. Vai lá no dicionário. Ah, poético, seus sinais. É, Muito bom, Lulu. Muito bom. Muito bom, não. Incrível. A gente também pede ajuda aqui para os universitários, né, Mauro? Para a assim, fazer as perguntas. O pessoal manda a pergunta para a gente. E chegou uma pergunta uh, aí, sobre. Tudo bem, Beleza. tudo legal. Bem-vindo, De. Valeu, obrigado. Uh, você teve um, tem um passado roqueiro, você, você tinha uma banda de rock e. A pergunta era sobre se a banda poderia voltar. Alexandre, 74. Existe a possibilidade do NX Zero voltar o rock nacional? Está à deriva. Precisa de vocês. Pô, Alexandre, valeu. Na real, é... foram 15 anos com o NX, eu tenho 34, né? Então, metade da minha vida. Eu comecei muito novo, comecei cantando na igreja, inclusive. Tipo, 7, 8 anos já tinha banda, eu tive várias bandas. Junto com o NX, eu tinha umas, sem, sem brincadeira, 11 bandas ao mesmo tempo, assim tinha 11 bandas, algumas com o guitarrista que é o G, que é meu irmão, que me ajuda a fazer as músicas na minha carreira solo, também como vini e tal. Mas o NX em todas as bandas você era o vocalista. Todas as bandas era vocalista, um eu era baixista sem saber tocar baixo, porque tem isso, né? Você vai Não, se você puder escolher de... um, um, um... Um instrumento escolhe o baixo mesmo. Escolhe o baixo, tem quatro cordas, é mais simples. Ah. Não é tão simples, não. É o contrário. Na bateria é da é escola difícil. de samba, escolhe o surdo. Escolhe o surdo, Nenhum instrumento é simples, né? A gente brinca... Aliás, o mais simples é o mais difícil, na verdade, porque a simplicidade é a mais difícil de se fazer. A gente vê isso nas músicas, né? A gente quer fazer uma coisa simples, e às vezes é uma coisa virtuosa, e não dá nada, nada certo do jeito que você queria. Mas, falando do NX, tá tudo tão saudável... Essa é uma pausa tão legal que eu acredito que, como a gente não brigou nem nada, pode ser que um dia a gente é, faça uma tour, eu não sei, faça alguma coisa, sabe? Mas agora eu tô tão empolgado, os caras sabem que a gente conversa sobre isso. A gente conversa todo mundo, né? Tá tudo, todo mundo tá fazendo, é, tem uma função, né? Tipo, o Daniel Cabatera tá tocando com a Pete, que é a mulher dele. É, o G, que é guitarrista, ele está produzindo um monte de gente, inclusive algumas músicas minhas, meu primeiro single solo, que chama Sentença, ele produziu. O Felipe, que é o, é o guitarrista, ele, tá, ele abriu um bar que deu muito certo, A galera de São Paulo chama Guela, vou fazer o merchan para ele aqui. Aí. Onde é o Guela? O Guela é na Vila Madalena. Ah, um lugar perfeito. Bombado o bar. E o Caco, que é o baixista, que ele, ele tem algumas é uma empresa de mídia social que chama Arte Intel, então tá todo mundo na pegada. A gente não foi nada precipitado foi pensado então não, o cara odia. tinha onze bandas